Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Edu do Guarujá, Catfish. Estamos pescando aqui na Bins. Olha a chuva, olha a neblina. Tá eu, meu amigo seu Eclésio ali. A neblina e a chuva não espantou nós. Vamos pegar a traíra, vocês acompanham o vídeo aí. Ó, o tempinho tá propício para isso. Clica no inscrever-se, ativa o sininho. Acompanha nossos vídeos do Guarujá, Catfish. Eu sou o pescador Edu de Ponte. E meu amigo ali, ó, seu Eclésio. Vamos atrás das traíras monstras, né, seu Eclésio? É isso aí, a chuva e a neblina não espantou a gente, né? É isso aí, vamos atrás das bocudas. Peguei. Peguei, mas ela tá... enganchada. Aí, melhor momento agora. Boca fechada. Olha lá. Boca fechada. Rabo espalmado. 33. Aqui é o 01. Edu, pescando na Billings. A senha é GVA Náutica. E vai pra vida. Foi pra vida. Aí. Trairinha bonitinha aqui, logo logo vai pra vida, hein? Vou fazer a medição. Tem uma pequenininha aqui, medi agora, deu 27, então não deu medida. Aí, bonitinha, 27. Aê, cinquentou! Uhum. Cara! Ah!
escapou. Perdi outra. Caralho! Contei até 5, aí fisguei e não pegou.